Olá, muito boa noite! Começa mais uma edição do Cidadania, começa mais uma semana e nossa aqui trazendo temas, temas de interesse da nossa comunidade, temas que nos interessam, seja na nossa família, na nossa comunidade. E a adolescência? A adolescência é sim uma fase fundamental para estruturar a nossa personalidade. É um momento de escolhas, algumas escolhas para a vida toda, uma fase de rebeldia, de firmar valores. E hoje nós vamos falar sobre um seminário que visa destacar essas várias questões sobre a adolescência e os seus conflitos. Nós estamos recebendo a escritora, professora e terapeuta coordenadora do Vale do Ser, Evânia Reichert. A Evânia que tem dedicado um largo estudo e a pesquisa dessas etapas da vida. Você que está nos assistindo, você pode participar através da nossa página no facebook.com.br Cidadania TVE, ou então pelo telefone 3230 1530. Evânia, boa noite, bem-vinda ao Cidadania. Agora com mais novidades, Sim. Com, mais, com, com mais questões, né? com, com, com mais complexidades ainda dessa questão da adolescência. Sim. Queria que tu falasse um pouco dessa preocupação e que várias, mais ou menos, quando se entra na adolescência e principais características, eu sei que é um mundo assim, hum. mas se você puder resumir, o que, que se poderia falar? bem a gente pode dizer que quando nós chegamos à adolescência e cada um de nós pode lembrar de, dessa época né? é um momento em que a questão maior é quem eu sou quem eu sou e é um, o adolescente de alguma maneira vive um impasse e todas as pendências do processo de infância dele questões com estima questões com autonomia que se constituíram nas etapas do passado elas se reditam de alguma maneira, buscando uma integração para a fase da juventude, a fase adulta que vem. Nós podemos dizer que na adolescência o tema maior é a integração, a resolução da própria identidade. É no ciclo de desenvolvimento o momento de fechamento de uma identidade que foi se formando ao longo da infância. Mas você tem aquela ideia sempre de que a adolescência é um período difícil, o adolescente é um período complicado, uh -huh. né? E, e, e todos os pais algum dia foram adolescentes, outros pais foram crianças. Mas sim. Parece que é, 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 mais, é, é mais tranquilo viver a infância de novo com os filhos do que viver a adolescência. Não sei se concorda. É, eu acho que que sim de alguma maneira, porque eu acho que as questões dos nossos filhos, dos nossos alunos na adolescência Mexe conosco muito como adultos. Então, mexe com as nossas próprias pendências. Eu acho interessante essa ideia de que o maior problema na adolescência não são os adolescentes, são os pais mesmo. Né? Os pais, porque os pais não, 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 não conseguem, às vezes, lidar bem com isso, entender, porque tem culpa, tem muitos processos pessoais que nos afetam nessa relação com que o adolescente traz. porque o adolescente coloca na mesa né? A maior parte dos adolescentes coloca na mesa, na sala de jantar, todas as, as contradições dos pais, os conflitos que ele tem. e muito, muito, muitas vezes, eu posso dizer que na maioria das vezes do que eu vejo, o adulto tende a se defender e a reagir, em vez de abrir-se para rever, compreender e entender o que que é isso? Que o adolescente está trazendo, porque ele está revelando as suas questões pendentes que ele precisa integrar. E é um momento muito importante, muito importante. Eu acho que é uma grande oportunidade que nós, como adultos, temos, como pais, uma grande oportunidade de integrar as pendências, de inclusive compensar questões que ficaram atrás, de integrar assuntos delicados que não é só o que comumente se diz, bobagem de adolescente, uhum. aborrecência, é um desrespeito incrível Por que você tem nisso, com essa idade. Deixa, deixa eu só te propor assim, claro. porque a, a nossa colega, a Líria, si, foi, antes foi ouvir alguns adolescentes, e como tu falaste, assim, questões que são colocadas ali claro. na hora da mesa, claro, né? claro. e que muitos pais, alguns adolescentes não conseguem colocar essas questões, outros conseguem, mas alguns pais aceitam ou não aceitam. Sim. Mas nós vamos ouvir os Ótimo. próprios adolescentes e vamos ouvir as perguntas deles. Se é comum na idade a gente ter uns certos bloqueios com os pais e tal, sabe, dificuldades assim. Que eu, eu acho que eu tenho um pouco de dificuldade com meu pai, um pouco, mas né, a gente tá tentando resolver as coisas né. Eu queria saber como é que eu faço para minha mãe entender que eu estou crescendo e que eu sou uma pessoa mais responsável. Tá aí, ó, que tu falava é interessante. Né? As duas perguntas que apareceram, elas são bem, bem reveladoras né, das questões. Angustiantes, inclusive. Né? Por exemplo, os conflitos né, com os pais. Na adolescência, há uma necessidade, inclusive para criar uma identidade própria, de uma certa separação, no sentido sadio dos pais. Às vezes, o adolescente precisa, inclusive, desfazer um pouco aquela imagem idealizada dos pais, ele faz isso na adolescência. Inclusive para não ter a sensação de uma perda tão grande. Aí vem um pouco da rebeldia. É da rebeldia. Ele precisa se afastar um pouco para criar a sua identidade, ver quem ele é, quem sou eu. Né? E as questões que, ele, que os dois adolescentes ali trouxeram são muito reveladoras. A primeira, os conflitos pendentes né? um com o pai, ou às vezes com a mãe os conflitos da própria identidade, a falta de contato que existiu, talvez em algum momento, a semelhança. Quer dizer, uma oportunidade desse pai dessa mãe ouvirem isso e poderem integrar. Né? Mas, geralmente, nós, como adultos, temos uma mania de achar que nós estamos sempre certos. É muito curioso. Pois é, porque parece que se ouviu o adolescente, principalmente o primeiro rapaz uhum. ali que disse: ah, eu acho que eu tenho. Ele estava até inseguro no dizer, uhum. né, porque parece que ele já vai ouvir assim o pai hum, não não conseguir entender mesmo. Parecia Sim. que ele já esperava essa questão. Exatamente. Às vezes é uma essa questão resposta. dele, mas é uma pendência. É uma opul... quer dizer ele ele está comunicando na fala dele: olha, eu preciso resolver esse assunto antes de me tornar jovem e, e adulto porque você está sempre meio de, de alguma maneira em conflito. Vamos. E o outro menino da mãe, uh, o outro menino coloca toda a questão de ser visto como adulto, né? Ser, ser, e é uma dificuldade do adulto de, de também reconhecer essa emancipação. E na adolescência é essa mistura mesmo, é, né? De comportamentos infantis querendo manter as benesses da infância e ao mesmo tempo Querendo serviço como adulto. Então, Tem um período... mais um, uma outra pergunta claro. que muda um pouquinho o assunto para claro. acompanhar. Queria é saber como a gente faz para dialogar com os pais e esclarecer dúvidas sobre relacionamento com os namorados e coisas assim viu só aí assim ó tanto o adolescente para ele falar com o pai mas como tu falas porque as tuas palestras e uhum. o seminário também se dirigem aos pais a é educadores sim. como é que os pais se permitem pode se permitir a ouvir ouvi-los adolescentes sim sim eu, eu acho esse esse ponto central de alguma maneira o adulto precisa sair dessa dessa postura defensiva porque muitas vezes nós como adultos achamos que nós vamos perder a autoridade se nós cedermos, por exemplo, reconhecermos um erro, reconhecermos um equívoco para um adolescente. E, ao contrário, havendo uma relação verdadeira, sincera, limpa, e entendendo o tema que ele está trazendo, há uma possibilidade imensa de integração. O adolescente responde muito rápido, ele responde muito bem quando há uma, uma capacidade de integração do adulto. Mas. É, é, o tema da sexualidade, por exemplo, dos relacionamentos que a menina trouxe, ela às vezes é uma dificuldade dos pais de falar disso, de lidar com isso. mas quem é. deve propor primeiro? o filho tem como? o filho tem a dificuldade de propor, mas o pai tem que abrir antes de, de saber. talvez ele ache que o filho ainda é uma criança que não tem não, não, não esteja vivendo esse assunto. Né? eu acho que é uma possibilidade. depende do caso, né? por exemplo, tem adolescentes que os pais buscam falar disso e eles não querem porque já é da privacidade deles, eles não querem falar disso, não querem falar da intimidade deles, e outros têm a necessidade de falar disso, né? O que é mais importante, eu acho, de tudo, é essa integração, essa possibilidade do adulto se abrir para entender o que é isso que está sendo comunicado e não fechar-se, que é muito delicado fechar-se, né? O adolescente ele está num processo parece de parece mais cômodo também. é ele está num processo de busca da sua identidade. E é um período, de alguma maneira, delicado, não mais complicado que qualquer outra etapa, mas tem uma delicadeza, porque dependendo de, de quanta insegurança ele traz, quantos, quantos conflitos ele tem, qual a profundidade do, do processo dele, ele pode uh, afastar-se muito. Né? Eu gosto de uma, de uma frase do falecido doutor. José, josé carlos Feutz, que dizia que o adolescente é um passarinho que, que, que está na mão se apertar muito mata se soltar ele pode não saber direito para onde ele vai então tem uma uma medida muito suave de, de tem que encontrar de presença isso. Né? Não, mas agora a gente faz um brevíssimo intervalo ele é bem rápido em 30 segundos a gente volta No programa de hoje nós estamos falando sobre uma importante fase da vida, a adolescência e as suas complexidades. Nós estamos recebendo a professora, escritora, terapeuta e coordenadora do Vale do Ser, Evânia Reichert. Evânia, é ser difícil para o adolescente se abrir também para o pai, falavas há pouco uhum. de ouvir. E eu até assim, mas quem que tem que começar o processo? Uhum. Tudo, tudo depende de, o quê? O quê que desencadeia isso? Assim, o, uhum. o conversar, o se permitir a conversar com o filho. É, nós podemos, eu acho que, abrir-se para entender que é um momento muito importante e que o de, do adolescente poder ter espaço. Porque muitas vezes nós temos um plano para o nosso filho e uma ansiedade, uma pressão, né? Nós, tanto a criança hoje quanto o adolescente ele vive sob pressão. E ao mesmo tempo, nós temos uma época em que a adolescência biologicamente se antecipa cada vez mais cedo. A, acontece a primeira menstruação, acontece o acesso à sexualidade e tal. E se posterga a maturidade psicológica. Então, é, um, é algo complexo. Né? Então, há uma necessidade de, uma, de um contato, de uma qualidade entre pais e filhos e cuidadores para que, esse, que essa diferenciação possa encontrar uma equação saudável. Né? No entanto, nessa, nessa época há na, na nossa sociedade muita pressão, muita pressão. Por exemplo, uh, aos 15, 16 anos tu precisas decidir qual é a faculdade que tu vai fazer. Cada vez é? mais cedo, né? Cada vez mais cedo. Uma pressão enorme e o adolescente precisa de um tempo. Ele precisa, às vezes, experimentar, poder experimentar, porque é da natureza da idade. Falando nisso Errar, tem que Experimentar tribos. Bem nesse assunto, falando Sim. bem nisso que tu estás dizendo, tem Sim. uma pergunta. Tem uma pergunta que nós estamos, igual no bloco anterior, uh, uh, apresentando aqui algumas perguntas, algumas dúvidas que os adolescentes levam ou deixam de levar, muitas vezes, aos pais, e ver aqui como é que os pais devem resolver. Vamos ver agora a próxima pergunta. Queria saber como a gente faz para decidir agora no ensino médio a profissão que a gente quer cursar. Para aqueles que ainda não decidiram uma profissão, será que um teste vocacional é bem aceito? E também muitas vezes tu tu levas assim, algumas coisas que tu é boas, tuas qualidades. Será que isso é bem-vindo na hora de escolher a profissão? Será que tu precisa muitas vezes decidir por aquilo que os teus pais acham que é melhor para ti? Eu acho que essa parte do teste vocacional eu gostaria de ter uma maior informação. Muito interessante, porque se nós pensarmos assim, existem três temas maiores na adolescência, que é uma necessidade de encontrar uma saída, um engajamento, né? de alguma maneira fazer um engajamento que é sexualidade, uma opção sexual, assumir-se, entender-se como; profissional, engajamento profissional, é que caminho, qual é a profissão que eu quero; engajamento ideológico, que é que tipo de mundo, que tipo de vida eu quero viver, que valores eu quero, né? Esses engajamentos, geralmente eles ficam um ou dois desses engajamentos ficam pendentes. Por quê? Porque o adolescente chega na cidade, como essa menina falou, e há uma pressão, quer dizer, o pai quer que ela seja médica porque ele é médico. E não necessariamente é o que talvez ela vá se realizar sendo médica. É possível até que, por fim, ela escolha ser médica e, e seja um caminho de realização. Mas ela precisa de um tempo, ela precisa passar. O Érico chamava isso de moratória, quer dizer, o, o adulto precisa dar uma moratória um tempo para experimentar. E ali é bem claro, quer dizer, é uma menina, ela tem que decidir. Ou ela segue o que a família diz, exatamente. Se a família não entende isso, ela segue, ela pode o que se chama de executar a identidade, simplesmente seguir o que está sendo planejado para ela, em algum momento da vida, aos 25, aos 30, aos 40, essa crise vai aparecer. Porque ela vai, em algum momento, perguntar, é isso? É isso? E, às vezes, a gente vê tantas pessoas aos 40 e, às vezes, é mudando radicalmente uma, tem, tem de vida. Tem uma última pergunta aqui, que Sim. eu acho que só para a gente, claro. até para mostrar e para enfatizar um pouco isso que você claro. está dizendo. Vamos acompanhar. Eu queria pergunta sobre o vestibular tipo quem, quem não passou no vestibular como é que fica uh, como é que a gente retoma as atividades depois do depois como é que a gente faz os estudos como é que a gente retoma uh, até o psicológico da pessoa né porque a gente espera sempre estudar e passar né ter um bom resultado mas às vezes a gente não é bem sucedido então eu queria ver como é que a gente qual é a melhor maneira de superar né, o trauma pró, pós vestibular Uhum. Tá aí, como se explica é. na família também. É, é incrível, observa a atenção e a pressão que existe. Claro que é necessário, é todo um investimento, é toda uma. Né, mas é, uma, é muito forte, às vezes. Né? Às vezes, a, a, o adolescente não conseguiu, a gente sabe que o vestibular é uma situação, às vezes, muito difícil um vestibular de uma faculdade pública. É difícil, é muito traumático. Né? E são pendências que, assim como se deixa, como a gente estava falando, assim de integrar pendências da infância, e tem pendências que se levam para o resto da vida? Claro. Por isso a adolescência é um momento mas tão que interessante. Que peso isso tem para uma existência? Ah, tem um peso enorme. Nós, cada um de nós sabe a dor e a delícia de ser <laughs> o que é, né? mas tem um peso enorme porque está sempre sendo reeditado. Então, a adolescência tem essa oportunidade de nós integrarmos isso. E observa assim: passa a adolescência e, e nós entramos no adulto jovem, onde já, já na adolescência nós começamos a desenvolver relacionamentos mais íntimos. E aí tudo que está pendente vai reeditar de novo. Então, muitas vezes, uma identidade que não pode ser resolvida razoavelmente compreendida e firmada na adolescência, ela vai começar a ter muitos conflitos na vida. São aquelas coisas do adulto que se repetem, jovem. aquelas questões que vão se repetindo. É, aí você um entra corpo. numa relação e se perde, se funde com o outro, deixa de ser quem é, se torna uma pessoa desinteressante que faz tudo que o namorado quer, a namorada quer, perde a luz, perde a cor própria porque a identidade não está formada. Então esse é um período e não é um período, não, é, não, é, não são bobagens de adolescente, são questões muito importantes. E, e, e nós só... temos que mudar esse, essa ideia. Ivania, tem um seminário que ocorre mais no final do mês, e tem também uma palestra aberta Sim. esta semana. O que, que queria que tu explicasse enquanto Sim. eu vou mostrando, porque uma tu fala dos vínculos vitais e a outra da adolescência, né? Claro. Nós vamos ter na quinta-feira, agora, na Livre Cultura, às sete e meia da noite, uma palestra sobre a infância e esse tema da adolescência, uma abordagem em geral. No dia 27 de janeiro, nós vamos ter um seminário de uma noite de, sobre adolescência aqui em Porto Alegre. Nós fizemos agora isso no México, em várias cidades do México, com muito interesse das pessoas. E no mês que vem, em fevereiro, fim de fevereiro, nós temos o trabalho mais formativo, né? também aberto a paz, a professores, que é o Vínculos Vitais, que é desde a gestação, humanização do nascimento... Cada idade até a adolescência. Tudo que vai formando o caráter, vai formando as potencialidades de cada um e as pendências, as dificuldades que vão aparecer na adolescência de uma maneira mais acentuada e mais forte, com as crises, com as, as, a, a tendência à adição, a tendência à, a, à droga, por exemplo. É uma experiência comum na adolescência. Agora, estar pendente, ficar... A droga se isso. tornar uma adição, levar para um caminho de autodestruição, aí já tem a ver com as pendências das etapas anteriores. Porque o seminário basicamente é para pais, educadores, terapeutas, pessoas em geral, assim, uhum. até para ver como trata esses temas que, que, que é comum que todos os adolescentes trazem, como a gente claro, viu aí, claro. né? Claro. Ajuda a, a ajudar os adolescentes, seria mais ou menos isso? Claro, ajuda a, a, a compreender isso na adolescência eu acho que também a pensar um pouco sobre si mesmo, porque de alguma maneira, para a gente lidar de uma maneira mais saudável, mais integrada com o adolescente, tu precisa parar, sair dessa posição que o adulto tem, que é um pouco pedulante, de achar que ele é muito bem resolvido e o adolescente é mal resolvido. Então, não houve, não tem essa relação. Esse olhar é uma, um caminho de, dois, de duas vias, né? que é o que o adolescente precisa ser visto, ser ouvido, mas também compreender o outro, né? Esse processo. Está aparecendo aqui no vídeo, né? O seminário então adolescência que ocorre no dia 27 de janeiro a partir das 6 da tarde e todas as informações no, no, no site que a gente deu que é o do Vale do Ser, Sim. que tem essas e tem outras, outros cursos, a questão dos vínculos, claro, né, que claro, vocês estão aqui, claro, tudo que, que mano tema durante o ano também sim vai. são várias atividades que a gente desenvolve aqui em Porto Alegre lá no Vale do Ser hum, que é um, um novo, sítio tem, onde acontece tem, em Morroite e em vários lugares esse ano nós vamos fazer esses trabalhos na Espanha também em Paris fizemos agora na, no México esse tema da infância e que é universal né tu falaste que vai é, no México vai na, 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 na Espanha na Argentina. Colômbia Argentina mas são é, é peculiar em todos em é todos é muito similar é muito similar e um dos temas muito aflitivos, por exemplo, no México e que tem a ver com o Brasil também, é o crescimento do suicídio na adolescência e se é assustador. Nossa, isso Os dados, problema. né? Especialmente também associado muito ao a, a uso, o, como o adolescente hoje está usando as drogas, né, de uma maneira muito carregada, diferente da nossa geração lá, que usava que uma dá um droga. um programa hoje, inteiro para a gente falar sobre. É, hoje isso. são todas na mesma hora. Então tem muitos surtos, muitos problemas Exato. aí também. Ivane, foi um prazer conversar contigo. Também, obrigada. Obrigada mais uma vez. Aí, então, fica a dica né, do seminário. E a palestra aberta agora, às sete e meia da noite, Sim. na Livraria Cultura, nesta quinta-feira. quinta-feira. E o Cidadania fica por aqui. Agradecemos a sua parceria, a sua companhia essa noite. E lhe desejamos uma boa noite. Até amanhã.